Olá, pipocas, tudo bem com vocês? Hoje vamos ver um pouquinho sobre o filme Thor, Amor e Trovão. Mas vamos ver por trás das câmeras para saber de cada detalhe e, claro, ver o que os atores têm a dizer sobre o filme. Mas antes, apenas 7,7% das pessoas que assistem os nossos vídeos se inscrevem no canal, o que é pouquíssimo. Então, por favor, pense com carinho em se inscrever, que é grátis e você pode se desinscrever a qualquer momento. Day 62, and tensions are running sky high on the set of Love and Thunder. Chris's mood is at an all-time low. I'm about to go and help pick up the spirits with my bubbly, energetic personality. E claro que o melhor jeito de começarmos a falar do filme é falando sobre o ator Chris Hemsworth. Chris interpretou Thor pela primeira vez em 2011, ou seja, já está no papel há mais de 10 anos. This is 10 years for me. I'd have loved every time I played the character. This new film transitions us from Endgame into a rebirth. Thor doesn't know what his place is in the universe. That's represented in his wardrobe as well. É certamente algo muito especial poder participar de mais de um filme desse personagem que trouxe tanta popularidade pro ator, ainda mais com um elenco tão cheio de gente importante. De cara, já temos a volta de uma personagem dos outros filmes, Jane Foster, que é interpretada pela atriz Natalie Portman. Sua volta pode ter sido um colírio aos nossos olhos, mas nem tudo são flores. Para a cena de beijo com Chris Hemsworth, por exemplo, o ator teve que ficar sem comer carne antes, pois a atriz é vegana. Jane? I was really excited to come back as the mighty Thor and get to share the mantle. What are you wearing? I love it. To have both of us in the same cape. That was amazing and incredible, especially with Taika at the helm. Outro que volta à equipe é o diretor Taika Waititi, o mesmo que dirigiu o terceiro filme do Thor. Taika teve muito sucesso com os fãs no seu último filme e parece que deram carta branca para ele poder fazer todas as loucuras que imaginar. E acreditem, esse cara gosta de fazer umas loucuras, viu? Taika, he's like a big kid. He's like a sort of a genius child. I wasn't afraid to be flamboyant and a bit camp. 3, 2, 1, scream! Giant goats! Look at those! They are wonderful! Yes, they are. They also scream quite a lot. It's hugely imaginative and fun. It's such an enormous scale. It's a crazy space adventure with a new villain who's pretty monstrous. All gods will die. We really raised the bar with Ragnarok. Love and Thunder is even more unique and different, so it's pretty exciting. Se você já assistiu ao filme, provavelmente deve ter uma cena favorita. Aquela que mesmo após o fim do filme, você ficou pensando nela sem parar. Os atores também têm algo parecido, mas como eles estão envolvidos nos processos internos, eles acabam se apegando mais às cenas que eles gostariam de gravar. E às vezes, essa cena pode não ser a mais memorável para os fãs, mas acaba ficando na mente do ator para sempre. Então vamos deixar que os próprios atores nos contem qual as cenas que eles mais gostaram de gravar, começando por Chris Hemsworth. Reuniting with Natalie Portman as the mighty Thor was incredible. But what was really cool was the parts of when Thor teamed up with the Guardians, you know? That was, I think a lot of the fans had been wondering what happened between Endgame and this film, and it's just such a joy to work with that crew. E vejam só, não é que a Tessa Thompson tem algo em comum com o Chris? Ela também adorou as cenas com a atriz Natalie Portman. E caso você tenha se esquecido, Tessa Thompson interpreta a Valkyrie no terceiro filme. Oh, that's so hard because there's so many scenes that I love. But I also really, really loved all my scenes with Natalie. And there's one in particular that I think you really get to see Valkyrie find a sister again, and that is exciting, and also Natalie and I are good friends and have been for years, so to get to bring our actual dynamic as friends and as humans to the screen was really fun. E uma bela novidade no elenco do filme é o ator Christian Bale. Infelizmente, a cena que ele mais gostou de gravar não chegou a ir pro filme, mas o ator adorou gravar aquela cena. Biggest inspiration for Gore is a music video, and Taika and I did this scream that is in that video but did not see the light of day in the film. So my favorite bit was doing that as I just kind of screamed for sort of 30 seconds straight. Marvel went, no. That's not ending up in the final cut, but I enjoyed it immensely. Christian Bale é um ator sensacional. O que será que levou ele a aceitar o papel de vilão nesse filme do Thor, hein? Vamos deixar que ele mesmo responda isso pra vocês. It was going to have Taika's take on it. I loved Ragnarok.
You know, his sense of humor, but his ability to really move you as well. It's the easiest job on earth. Everybody loves staring at villains, so you get everyone's attention immediately. People go, oh, he had a really tough job of it, you know, playing Gore. And it's like, it's not tough at all. It's the easiest job. Like playing Thor, that's a tough job, right? The out-and-out good guy. Chris had the tougher job out of the two of us. And my kids told me I had to do it. É isso aí, quando os filhos pedem para o pai aceitar um papel, não tem o que fazer. Já vimos isso tantas vezes por aqui. Agora nós estamos acostumados a ligar o personagem ao ator. Mas será que existem tantas semelhanças assim? Perguntado sobre isso, o elenco do filme respondeu quem seriam os atores mais parecidos com seus personagens e os menos parecidos. Taika's probably the least like his character, because he's actually masterminding everything, and I think his character is kind of like, sometimes he's the last to catch on. Most like their character is probably Chris and Thor. Least like his character would be Christian. He has great dental hygiene and also very, very nice and lovely. E caso você não tenha visto ainda o filme, vale um pequeno aviso. Taika Waititi, o diretor, é bem conhecido por saber dosar bem os momentos sérios com a comédia. Mas é bom você ir preparado, pois dessa vez ele teve carta branca total da Marvel e você pode esperar muitas coisas inusitadas acontecendo em tela. Afinal, elas aconteciam até mesmo atrás das câmeras. Como, por exemplo, quando Chris e Taika estavam mostrando um dos sets de filmagens e decidiram quebrar algumas coisas para aliviar o estresse. And we're basically just like causing destruction here. Look at this. We do whatever we want to these cars. Look at this, a Mercedes-Benz. We don't care. This is not even, it's not even in the movie. It's this. Yeah, just like this when we were kids. Just a couple of thugs just running the streets of Asgard. And as you see, Taika just likes to break stuff. That's it, Taika, you hit that. We just let him kind of do what he wants and go wild. Like most directors, they get a bit tense and stressed, and you know, we just bring in these old cars and we say, have at it, Taika, get that out of your system. And how do you feel? You feel better from doing that? Yeah. It's always good to let off a little steam like that. Just when working with, you know, various people who cause a lot of stress to you in your day-to-day work life. O diretor tem um jeitão bem reverente e bastante peculiar, mas o fato é que ele consegue manter o elenco bem contente durante as filmagens. E vejam só, durante essa demonstração de demolição gratuita, até a Natalie Portman acabou participando da brincadeira. Agora, a dúvida que fica é, o que foi mais divertido? Ser a poderosa Thor e poder usar o Mjolnir? Ou poder destruir um carro atirando pedras com a ajuda de Chris Hemsworth? Stand back, everyone. Go, Taika. Stupid ice cream store. Yeah. Infinity stones. It's good, Taika. Just a couple of street thugs, aren't we? the entire crew's looking at us saying, those guys are morons. Natalie, you want to smash a window? We've been ruining the set. It feels so good. Feels so good. Come on. Oh, just lob it in there. Oh, I missed. I missed again. E uma coisa é certa, todos eles se divertiram muito durante as gravações, assim como se divertiram fazendo Thor Ragnarok. É uma unanimidade, que as ideias e o jeito de Taika trabalhar deixa todos mais tranquilos sobre o que tem que fazer. E aparentemente eles estavam trabalhando bem unidos mesmo. Quando perguntados o que seria mais poderoso, Amor ou Trovão, todo o elenco pensou na mesma coisa, mesmo não estando juntos na hora. Isso que eu chamo de um time em sintonia. Love. Love. Love eclipses anything. Love is more powerful than 10 suns. Love. Yeah. It's what we all need. And, you know, there is always thunder, sometimes within love as well, in life. But love is what brings us home. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, pipocas, e comentem aí. Vocês já assistiram o filme Thor, Amor e Trovão? Se sim, o que acharam? Se você gostou desse conteúdo, não perca a chance de acompanhar os próximos. Curta, compartilhe e siga o nosso canal. Não se esqueça de ativar as notificações para ser o primeiro a conferir os nossos vídeos.